Mais uma dica do PH. Vou botar um bloqueador de start stop. Tá vendo? Isso aqui pega aqui, ó, que é na tomada do capô, ó. Aí vai entrar essa peça aqui agora. Essa aqui já vende, ó. Entendeu? Só botar esse sensor aqui, ó, que ele bloqueia o start stop. Pra quem não quer start stop nesse carro, aí tu tira essas carenagens aqui que é molinho tirar, ó. Tá vendo? Aí fica essa abertura aí, ó. Ali ele pega aqui assim, ó. Aí já vou jogar pra cá pra poder dar espaço. Vai ficar top demais, ó. Não? Entendeu? Já volta aí, só um minutinho. Aí entra plug play, tá vendo? Ó, ele entra aqui, passa pelo sensor. Esse aqui era encaixado aqui, ó. Tá, molinho de botar esse aqui, tá, gente? Tá? Ele bloqueia o start stop do carro. Tá? Eu já vou montar aqui. Tá vendo? Tira essas paradas aí, ó. São Cruze 2019. Tá ok? Um abraço pra todos. Compartilha esse vídeo aí, dá moral pro PH. Tá? Me segue lá no Instagram, no TikTok, no Carro Bonito, ó. E o dia tá lindo aqui no Rio. Bateria LA, a número 1 do Brasil.